Aí, ó, a Disney. Montanha-russa não, a roda gigante. Mas não dá pra em um dia pra Ah, ficar. Não dá então. Por isso que eu tô falando que tem que vir e ficar aí no hotel, porque senão nem compensa. O que eu disse aí? No começo ele era assim. No começo. Ah, filma aqui, menino, nega. Ah, agora sumiu. Sumiu, mulher. Puta que pariu, mas eu tô sem sorte. Never. Que raiva!